Olá, vamos falar sobre estratégia de serviço. A gente já falou sobre isso antes, quando a gente, lá no segundo capítulo, quando a gente estava falando de conceito de serviço, a gente já falou. Mas agora é hora de retomar falando sobre, mais de maneira mais ampla, né? Sobre estratégia de serviços ou como a estratégia se relaciona com o serviço. Na verdade, a gente pode falar sobre estratégia na área de produção de bens também. É... Ela é importante né? em qualquer forma, em todas as áreas, mas né? vamos falar sobre estratégia de serviço. E para isso nós vamos usar aqui um slide que começa falando sobre... Bom, o que é esse tópico? Todas as grandes empresas de serviços têm uma estratégia de serviço clara e obrigatória. Então, definir a estratégia é importantíssimo e comunicar a estratégia é tão importante quanto definir elas possuem uma razão de ser que energiza a organização e define a palavra serviço. É, então, isso aí a gente já falou antes, né? estratégia, óbvio, é fundamental que você tenha uma, bem definido a sua estratégia, onde você quer chegar, o que você quer ser, como é que você quer, quer ser visto, né? E, lógico, tem que comunicar para que as pessoas, não só o público interno, né? os funcionários, mas a a sociedade, o usuário, o cliente saiba qual é a sua estratégia, sabe o que esperar, sabe o que ele vai encontrar quando ele te encontrar na hora da verdade. Né? Então, ao ter uma estratégia clara, os gerentes sabem que iniciativas aprovar e quais rejeitar. Os clientes e usuários sabem o que esperar, os funcionários o que fornecer e a área operacional, como prestar o serviço. Se os funcionários desconhecem a estratégia da organização, pode acontecer que cada um faz a sua seu jeito, né? Porque eu tenho a minha própria visão, minha própria estratégia, que não, já que eu desconheço a estratégia da organização, não sei para para que, para que lado ela está indo, você pode ter uma confusão de estratégias e cada pessoa pensando de um jeito e agindo de uma maneira diferente, o que torna o processo muito complicado. Até a gente já falou que muitas vezes a empresa é, parece que é esquizofrênica, parece que ela tem uma deficiência, né, uma doença mental. Então, o sucesso será difícil de ser atingido se você não tiver uma estratégia única e conhecida né, por todas as pessoas que participam aí do, do processo. Então, o que é a estratégia de serviço? É um conjunto de planos e políticas pelos quais uma organização de serviço visa atender a seus objetivos. Você estabelece o objetivo e a estratégia, como que eu vou chegar lá? Que planos, quais são as políticas né, que eu utilizo dentro da organização para chegar até aquele objetivo que eu estabeleci? Então, isso tem que ser muito bem estudado, o objetivo tem que ser muito claro e a estratégia tem que ser bem feita, né? Uma estratégia então envolve a criação de objetivos corporativos, o entendimento do ambiente, o desenvolvimento de um conceito de serviço apropriado, a identificação de objetivos de desempenho operacional apropriados e o desenvolvimento de uma operação adequada. E aí vamos ver cada uma dessas coisas que faz parte aí desse, desse desenho, né? Que mostra aí para gente uh, essa ah, isso que a gente acabou de falar então eu começo lá em cima objetivos corporativos acho que é o principal né como é que eu, eu tenho que saber a corporação a organização onde, onde que nós queremos chegar né é, e para isso você vai ter que fazer uma série de leituras né por exemplo o ambiente onde a organização está inserida a sociedade onde ela está inserida e vários elementos do ambiente a gente vai ver quais são as perguntas que a gente tem que fazer e aí tem também que definir os conceitos de serviço ou o conceito do serviço, né? O serviço que eu estou prestando, qual é o conceito? Lembrando que muitas vezes o serviço não é simplesmente o fazer uma coisa, entregar uma coisa. A pessoa vem aqui buscar, eu entrego isso para ela, então o serviço foi prestado. Não existe um conceito maior que poderia ser um pacote de serviço, né? com várias coisas embutidas e que não são só exatamente aquilo que ela veio buscar aqui. A gente falou também sobre isso lá no segundo capítulo desse livro de gestão de operações de serviços, em que a gente falou que, por exemplo, o ambiente onde o serviço é prestado faz parte do conceito de serviço. A forma como você comunica o serviço faz parte desse conceito de serviço. Né? Como é que você, como é que as pessoas ficam sabendo que você presta esse serviço? Né? Isso é, faz parte desse conceito do serviço, até porque para ela, quando chegar lá, ela sabia o que que ela pode esperar, o que que ela vai ter quando chegar lá para a prestação do serviço. Então é, que valor que, ela, que vai ser entregue para ela, né? E aí você tem os objetivos de desempenho, né? os objetivos de desempenho a gente falou no último capítulo quando a gente estava falando sobre mensuração é, e, de, e avaliação, mensuração de desempenho, que são os indicadores, né? Bom, eu tenho que ter, como é que eu vou medir se eu, se eu estou atingindo os meus objetivos ou não? E aí quais são os objetivos mais importantes, né? Que tem uma classificação que a gente pode fazer. Tem alguns objetivos que são mais importantes do que outros, então eu tenho que avaliar essa matriz aí de objetivos de desempenho através dos meus indicadores. E aí, as operações, né, a tarefa das operações é como é que eu realizo isso, quais são os processos, e aí avaliar a qualidade dos processos, rever processos, criar novos processos né, que aí pode estar tanto relacionado com a manutenção da qualidade como do melhoramento da qualidade, né, a inovação, a transformação, transformação de negócio né, que acontece quando a gente precisa revolucionar algum, alguma operação dentro da organização por algum motivo, para atingir patamares maiores, melhores, né? e alcançar todo o potencial que a estrutura tem para atingir. Então, é, nós temos aí é, esses elementos todos, e lá embaixo de tudo, lá o valor. Né? O valor é aquilo que é percebido. Eu acho que é o mais importante é entender isso. Que valor o meu serviço entrega para o usuário, o cliente, a pessoa que veio aqui buscar esse valor. Isso é fundamental conhecer esse valor para até para entregar o valor que a pessoa veio aqui procurar, né? Bom, e aí dentro dos objetivos, não pegando cada um daqueles cinco quadradinhos lá, né? O desenvolvimento de objetivos corporativos claros está baseado em impulsionadores da estratégia. É, as pressões internas ou externas ou as oportunidades para mudança. É, existem vários fatores que podem vir de dentro ou de fora da organização que vão fazer com que ela tenha os objetivos e que ela tenha que às vezes mudar os seus objetivos né, por diversas pressões. pressões da sociedade, das leis, né, podem ser criadas novas obrigações ou dispensadas de obrigações antigas, os objetivos podem ser bem expressos em termos financeiros ou competitivos né, durante um período de tempo definido. Por exemplo, o retorno sobre o investimento, o lucro, o número de novos clientes ou participação de mercado. Tudo isso pode é, ser metas né, a, a serem atingidas. Vamos dobrar o lucro, mas quando? Né? Eu preciso saber. É no mês que vem, no ano que vem ou daqui a 10 anos? Se for daqui a 20 anos, o meu esforço vai ser muito menor do que se eu tiver que dobrar o lucro no mês que vem. Isso para uma organização com fins lucrativos. Mas, por exemplo, né, num, num serviço público, vamos dobrar a nossa capacidade de atendimento. Né? E isso agora, por exemplo, no momento de vacinação, é um, uma preocupação. Né? Quantas pessoas a gente vacina por mês numa situação normal? Ah, é, 1.500 pessoas são vacinadas no município é, numa situação normal. Ah, quantas pessoas não vão precisar vacinar em um mês durante um período de pandemia? Provavelmente dezenas de milhares de pessoas. Então é, eu tenho esse novo objetivo, é uma emergência e é, eu tenho que estabelecer uma data. Eu tenho que fazer isso dentro de um período de tempo. Eu vou ter que mover meus recursos para atingir esse novo objetivo. Então, como eu disse, fatores externos. Não é uma decisão da organização. Ela foi pressionada por uma uma eventualidade, né, a organização, que é a administração da saúde do município, por exemplo, a tomar decisões em que seus objetivos tiveram que ser drasticamente modificados. Então, esses objetivos eles precisam ser claramente declarados e fornecerão os meios para mensurar e monitorar o sucesso ou outra circunstância da estratégia. As questões-chave né, que é, precisam ser respondidas na hora de você pensar nos seus objetivos é, olha, óbvio quais são os objetivos. Eles são atingíveis, né? Porque não adianta nada eu falar assim: ah, vou, nós precisamos vacinar a população do município de Varginha, de 130 mil habitantes, em, em dois meses. Mas eu vou ter vacina? Né, 130 mil doses de vacina para aplicar? Não, não terei. Então, esse objetivo não é atingível. Então, eu tenho que questionar os meus objetivos. Eu posso ter objetivos maravilhosos, mas se eles não forem factíveis ou realizáveis, né? Isso eu posso jogar fora o meu planejamento. É... Que investimento é exigido, né? Quanto vai custar para eu atingir esses objetivos? Qual é o cronograma, etapas, passo a passo, que métodos de revisão estão disponíveis para no meio do caminho avaliar se eu estou caminhando para atingir o objetivo ou não? Quais são as contingências, né? Se der errado, qual é o plano B? Qual é a segunda opção? Qual é o atalho, né, que eu posso fazer? São as contingências selecionadas aí com os objetivos. Bom, além dos objetivos, o ambiente, o ambiente tem que ser analisado, estudado, Onde, você, onde a organização atua né, para assegurar que esses objetivos possam ser atingidos, é necessário desenvolver um entendimento claro do mercado e do ambiente em que a organização atualmente opera os seus planos de ação. Isso incluirá conhecer o tamanho e a natureza da concorrência, né, em alguns casos a gente não vai ter concorrência, no caso do serviço público, mas em outros casos tem, né, se você pensar bem, a gente já falou aqui, é, existem, por exemplo, universidades públicas universidades privadas que são concorrentes, né, assim, mais por que, que eu vou estar preocupado né, se as pessoas vão, obviamente, querer vir estudar aqui na universidade pública, porque é de graça? É, não necessariamente. Hoje, por exemplo, existe um grande, uma grande é, debandada né, de estudantes que antes iam para a universidade pública. Mas que é, por motivos até ideológicos, né, os pais endinheirados estão preferindo mandar essas pessoas para a universidade privada, que antes iam para a universidade pública. Então, existe uma, uma, uma. E aí você fala assim, ah, mas então, olha, azar, né? O, o deles. É, na verdade, quando você diminui a demanda, qualquer demanda, né? Por, por um serviço, você causa, por exemplo, uma, um questionamento. Olha, nós temos, por exemplo, hoje. É, Cursos de educação à distância que são tão baratos que são próximos do ensino público gratuito. E muitas pessoas não estão ou nem sabem né, a diferença de qualidade entre esses cursos que elas estão cursando. O que acontece é que existem vários cursos de graduação abertos com vagas ociosas nas universidades cursos que não preenchem todas as vagas. Né? Vocês sabem muito bem disso porque nós temos né, essa realidade muito próxima da gente. Então. Isso acontece o que? Se um serviço não está sendo demandado com a sua capacidade total, ele é ocioso. Se ele é ocioso, ele é deficitário em matéria financeira. Eu estou gastando mais dinheiro do que eu precisaria, né? porque eu não estou ocupando toda a capacidade que eu tenho. Então isso é um problema. O... É uma questão de concorrência. Eu tenho que mostrar para as pessoas que vale a pena estudar aqui, fazer esse curso, né? Porque ele tem qualidades que o um outro curso de 100 reais por mês não tem. Né. Aqui, além de ser gratuito, é muito melhor que o outro. Né. E isso é algo que eu preciso entender esse mercado, né, isso que eu falo do ambiente, para saber lidar com isso. É, então isso incluirá conhecer o tamanho e a natureza da concorrência do mercado real ou potencial, os produtos e serviços existentes, as formas em que o mercado está, nesse momento, segmentado, né, com as fatias, né, como é que tá, os grupos estão usando quais fatias dos prestadores de serviço, e a provável reação da concorrência, caso você faça algum movimento, como é que a concorrência vai. Também se movimentar. Então, um resultado importante dessa atividade é a identificação de um mercado-alvo potencial e uma avaliação das necessidades e expectativas percebidas dos clientes alvos. Que valores eles estão buscando, né? E essa é uma questão muito importante para entender o que, que, eu, que valor eu preciso entregar. E bom, aí quais são as questões a serem respondidas sobre o ambiente? Quais as características do mercado ou do segmento de mercado em que eu atuo? Qual a estratégia é apropriada a elas, né, a essas características, quais as necessidades e expectativas dos clientes nesse mercado, eu preciso entender o que o, o que significa, o que tem valor para ele, para aquele usuário, né? Quão bem essas necessidades estão sendo atendidas por essa organização, pela organização que eu estou gerindo, ou por outras organizações. Quais as fraquezas, as forças, as oportunidades e as ameaças? Aí existe uma matriz né, chamada SWOT, que eu não sei se vocês conhecem, mas. É, é muito utilizada, né? onde você avalia, que é uma matriz com quatro quadrantes, em que você faz uma lista de quais são as suas principais fraquezas, suas principais forças, as oportunidades e as ameaças, e depois tenta identificar, e aí tem várias formas de fazer isso, identificar as formas de aproveitar as oportunidades e afastar as ameaças, logicamente usando as suas forças e suprimindo as suas fraquezas. Qual? Então, e por último, qual pode ser a reação de outros fornecedores para uma mudança na estratégia, né, na sua estratégia, como é que isso seria visto ou como é que isso seria, é, qual seria a reação, né, de outras é, organizações. O conceito do serviço que a gente já falou lá, como eu disse no segundo capítulo desse, do livro, né, do, do Johnston e Clark, é o conceito do serviço é uma declaração clara sobre a sua natureza, natureza do serviço, né. Então, ele explica o que é a experiência do serviço, que é a experiência direta do cliente, do usuário, em relação ao processo do serviço, incluindo o modo pelo qual o cliente é tratado pelo prestador de serviço. É o resultado do serviço, né, que é aquilo que ele veio buscar e entregar para ele. Então, a experiência é, ela é separada do, do resultado. O ideal é que ela ande junto, mas você pode ter um resultado muito bom entregue com experiência ruim, e o contrário também pode acontecer. Eu posso ter um, um resultado ruim, mas com uma experiência boa. É isso nenhum dos dois é bom. Na verdade, você tem que entregar um bom resultado com uma boa experiência. E isso tudo faz parte desse conceito do serviço, que não é simplesmente entregar o resultado, que é o que eu falei agora há pouco. Além disso, você tem a operação do serviço, que é o um modo como o serviço é prestado, aquilo que é feito lá na retaguarda, muitas vezes que nem é visto né, pelo, pelo cliente, pelo consumidor, mas que quando ele chega lá já está tudo pronto. E o valor do serviço, que é aquilo que ele percebe, né? o benefício que os clientes percebem é, estar é, inerente ao seu custo, ou seja, eu perceber que, eu, se é que eu paguei, que eu paguei algo justo, né? ou mais do que justo, eu recebi mais do que eu paguei. Essa é a situação ideal: você entregar mais valor do que aquilo que as pessoas pagaram por ele, do que o custo do serviço. É, o conceito, então, identifica não apenas o que os clientes e fornecedores têm em mente, mas também que as operações têm em que fornecer e as empresas vender. Também identifica o grau do foco, né? A extensão em que o serviço tenta fazer tudo para todos, ou foco no atendimento de necessidades específicas de determinado segmento de clientes. Então, o foco ele é um fator importante, né? Quando você foca, é mais fácil você atender as necessidades, porque eu, eu foco em uma característica, em um segmento. Né? E aí é muito mais fácil eu entender esse segmento do que eu tentar fazer tudo para todos. Nos serviços públicos, nem sempre isso é possível. Na maioria das vezes, você tem que fazer tudo para todos e não pode ter tratamento diferenciado. Mas nem sempre. E algumas vezes, você conseguir ter um grau de foco facilita a vida do gestor, porque ele cria um conceito que é mais bem compreendido. E talvez seja esse o grande problema, muitas vezes, dos serviços muito amplos que atendem uma. Não um, um grupo, não um segmento, mas que atende a sociedade inteira, por isso mesmo eles não são bem percebidos pela sociedade, porque você não consegue entregar uma comunicação dizendo qual é o foco. Né? E aí bom, eu não consigo, logicamente, agradar a todos com o mesmo serviço. E se eu não consigo diferenciar, eu vou ser mal compreendido por vários segmentos diferentes da sociedade. Ainda no conceito de serviço, as questões chaves né, a serem respondidas são as seguintes: qual é o conceito é, e visa a um mercado específico? Né? Tem foco ou não? É apropriado ao mercado? O conceito que eu estou vendendo, o mercado entende esse conceito que eu estou entregando? Ele pode ser entendido por clientes e fornecedores? Né? É, como será comunicado aos clientes e fornecedores? Isso é importantíssimo a comunicação né, do conceito de serviço. Que é o que a gente falou também sobre a carta de serviços. Né? Você tem um órgão que presta serviço e tem que ter um menu para as pessoas saberem: olha, aqui a gente faz isso, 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 porque quando você declara o que você faz, você já está deixando de fora as coisas que você não faz. Então ninguém pode te cobrar por algo que você não comunicou que faria. Por isso, a comunicação tem que ser, do conceito de serviço, tem que ser muito bem planejada e executada porque ninguém pode sair daqui reclamando que ah, eu fui lá e não consegui tal coisa. Eu falei, é, mas a gente não faz essa tal coisa que você veio aqui buscar. Né? Mas por que, que a pessoa foi lá então? Porque ela achou que, que seria. E se ela achou que seria, é porque você não comunicou direito com ela. Né? Então você, quando a pessoa vai, um, por exemplo, a delegacia de polícia para tirar um documento, registrar alguma coisa, né, e ela não consegue aquilo, ela sai injuriada, falando mal, que é uma porcaria, o serviço público é uma porcaria e tal. Mas por quê? Porque provavelmente a polícia não comunicou que isso não era é, responsabilidade dela. Estou é, dando um exemplo aqui que é comum de acontecer. As pessoas saírem de um serviço público, vai na prefeitura resolver uma coisa e sai de lá sem resolver. É, por quê? Porque não era a responsabilidade da prefeitura. Mas por que, que a pessoa foi lá? Por que, que ela achou que era? Porque a prefeitura não comunicou com, é, corretamente. Né? É, e pode ser entregue, né, o conceito do serviço ele pode ser entregue pela operação que você tem, pela estrutura que você tem, pelas pessoas que você tem. É, essa é uma, uma questão é, importante é porque às vezes eu posso ter assim uma ideia, ser muito nobre no meu conceito de serviço, -se, nossa, eu vou entregar um serviço maravilhoso, comunico, declaro e tal, mas depois na hora que eu vou organizar isso para entregar, eu vejo que eu não tenho gente capacitada, eu não tenho computador sobrando o suficiente para atender as necessidades, ou o meu banco de dados ele não aguenta um acesso de milhares de pessoas ao mesmo tempo, e aí o serviço trava, porque eu não consigo né, resolver o problema das pessoas, então tá, é tá, um monte de, questões envolvidas e uma delas é essa e minha estrutura é adequada as minhas operações estão prontas para eu entregar esse conceito de serviço bons objetivos de desempenho que é o que eu falei que a gente falou sobre ele na última aula após identificar um mercado alvo e desenvolver um conceito do serviço a operação precisa de orientação sobre como gerenciar é, os seus recursos e as atividades isso assegurará o serviço fornecido atenderá aos objetivos corporativos, às necessidades do mercado-alvo e estabelecerá como se diferenciará da concorrência. O entendimento, claro, dos objetivos de desempenho e suas prioridades relativas é exigido. Ver a matriz, que a gente vai ver a matriz de importância de desempenho depois e... Uh, Sobre os objetivos, né? quais são as questões-chave? Quais os ganhadores de pedidos e os qualificadores? Isso aqui é que está na matriz de, de desempenho lá. O que, que é ganhadores e qualificadores? Qualificadores é aquele que é o mínimo que você tem que fazer, ou seja, o que é necessário. Se alguém veio buscar um serviço, o qualificador de pedido é aquilo: bom, tem que ter qualidade, né? a pessoa tem que sair daqui com o serviço resolvido. O ganhador de pedido é o diferencial, é aquela qualidade extra, é aquilo que normalmente surpreende e que faz que se diferencia. Então, se a gente pegar, é, vamos pegar num, num, num exemplo de concorrência de, de serviço privado, você vai até uma. Eu, eu vi um vídeo uma vez, eu não sei se vou encontrar para colocar o link para vocês. É, numa praia tinha várias barraquinhas, e se você for uma praia qualquer, você vai ver várias barraquinhas sempre. E quase todas elas têm as, os mesmos itens. Né? Pastel, pastel de camarão, espetinho de camarão, cerveja as, são as mesmas marcas, os preços são muito parecidos. Então, o que, que você tem que ter para as pessoas irem até a sua barraca? Quais são os, os critérios é, qualificadores? Eu tenho que ter o que os outros têm. Então eu tenho que ter é, pastel de camarão, tem que ter espetinho de camarão, tem que ter é, sombrinha, tem que ter cadeira de plástico tem que ter garçom isso tudo todo mundo tem então esses são os qualificadores se eu tenho isso eu tenho condições de concorrer naquele mercado e aí nessa praia o que você via, era uma foto aérea você via várias barracas vazias e uma barraca cheia e aí a pergunta era por que, que essa está cheia e aí o, o a pessoa aproximou a foto e mostrou que existiam uns garotos né, que ficavam eram pagos pelo dono da barraca para ficar jogando água na areia fazendo um trilho de areia fresquinha desde o calçadão até a barraca então quem queria ir para as outras barracas tinha que queimar o pé <laughs> na areia e, e essa barraca você tinha um trilho direitinho né? e isso o pessoal ficava o dia inteiro os moleques jogando água na, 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 naquele espaço né, de, de areia, para que as pessoas fossem direto para aquela barraca com o pé fresquinho então, esse é um ganhador de pedido, as pessoas chegavam ali ah, onde é que a gente vai hoje? A gente vai naquela barraca onde tem aquele trilho de água para poder <laughs> para não queimar o pé é, isso é um, um exemplo bem simples né, de algo que, logicamente, com o movimento extra que esse sujeito tem, ele consegue pagar. Lógico que os garotos não estão trabalhando de graça, estão recebendo a gorjeta para fazer isso. Mas com esse movimento extra que ele tem, ele consegue pagar esse pessoal para fazer esse serviço. Eu Lógico que isso é uma, uma transformação temporária, porque é, muito provavelmente os concorrentes devem ter percebido isso e, em muito pouco tempo, começaram a oferecer. E aí o mercado se ajusta novamente, né? O, daqui a pouco todos eles vão oferecer esse critério que era um ganhador de pedidos para um dos fornecedores, passa a ser um qualificador, porque todos eles vão oferecer isso e aí agora não tem mais diferença, eu tenho que inventar outra coisa, né? é para ser o meu critério ganhador né? de, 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 de pedido, meu objetivo de desempenho. Bom... Quais são as prioridades para a mudança caso você vá fazer alguma transformação? Né? Quais as medidas de desempenho associadas a cada objetivo, quais as metas onde eu quero assistir, elas a, a, a atingir? É, elas são atingíveis, né? Sim ou não, se elas não forem atingíveis é irreal. Quando as metas devem ser atingidas, obviamente, não basta só colocar metas, tem que colocar quando, porque senão né, não faz sentido. E qual o investimento exigido para atingir essas metas. Então, trabalhando com indicadores, mensuração de desempenho, eu consigo estabelecer tudo isso. É. E a operação, é, dentro né, desse, daqueles cinco quadradinhos lá, a operação, ou seja, os processos, as coisas que eu faço efetivamente para entregar o serviço. Então, o desenho ou o desenvolvimento de uma operação apropriada pode ser uma atividade complexa, exigindo grande número de decisões interrelacionadas que conectam processos, funcionários, clientes e infraestrutura. É, um novo investimento pode ser necessário ou realocação dos recursos existentes. A seguir, né, o plano da operação precisa ser checado em relação aos objetivos para assegurar que a estratégia total está consistente e atingirá os objetivos que foram estabelecidos. Assim, o processo pode ter que passar por várias interações antes de uma estratégia consistente e coesa ser criada. Não é tão simples assim, porque operações envolvem. Muitos elementos, e vários deles são bastante complexos, os, os processos, os funcionários, os clientes, principalmente na prestação de serviço, porque os clientes são co-criadores né, junto com você, eles são co é, colaboradores né na, na prestação de serviço, e a própria infraestrutura necessária, o planejamento dessa infraestrutura. E quais são as questões né é, relacionadas à operação? Que mudanças são exigidas para mudar os meus processos, funcionários? Né? Quando eu digo funcionários, não é trocar o funcionário necessariamente, mas pode ser é, que tipo de formação, habilidade nova né, os funcionários têm que obter? É, como é que eu vou fazer uma nova gestão desses clientes e da infraestrutura? É, como as mudanças serão conduzidas? Quem vai fazer? Quem vai ficar responsável por promover essa mudança? Quanto vai custar? Que recursos são exigidos para poder fazer qualquer tipo de mudança nas operações? O um novo conceito pode ser implementado? Né? Às vezes você tem um conceito muito interessante, mas ele é inviável de alguma forma, né? operacionalmente, legalmente inviável. Atenderá às necessidades percebidas do mer mercado-alvo? Né? As pessoas vão entender essa... Essa mudança de operações, os objetivos de desempenho podem ser atingidos, né? aí pensando nos números anteriores, né? com a transformação de operação, e os objetivos é, podem ser atingidos, né? Eles, é algo que não só os objetivos de desempenho, os números, mas os objetivos gerais da estratégia né? com as minhas operações, com as operações e com as possíveis mudanças de operações. E aí, bom, a gente vendo os serviços como uma vantagem competitiva, né? Muitas vezes ele está falando de organizações de serviço. As organizações podem competir na excelência de seus resultados, nas experiências ou em ambas, é, Eu Entregar mais resultado, né? Entregar, é, é, entregar resultados é, melhores e experiências melhores, é, logicamente que é isso que se busca. Não só melhorar a experiência e deixar o resultado de lado, ou melhorar o resultado e deixar a experiência de lado. Então isso pode ser uma, realmente uma, uma grande vantagem competitiva. E aí, por quê? Porque existem várias estratégias diferentes, né? E você pode ter escolhido uma estratégia baseada em algum item, mas a gente vai falar um pouco mais daqui a pouco, né? Então, o valor percebido pelo usuário fornece um meio de identificar as estratégias atuais e futuras. Então, o que, que, o que, que realmente tem valor? O que, que significa para o seu usuário, para o seu cliente? É, o que, que tem valor para eles? Tem que identificar isso para identificar a sua estratégia para você Entender essa vantagem competitiva. Então, como é, né, vamos, como é que a gente percebe isso? Algumas escolhas são feitas, né, e na hora de você estabelecer a sua estratégia, para onde a gente vai? Depois que você identificou o seu usuário, o que, que tem valor para ele, algumas empresas vão escolher ter uma estratégia de preço. O né, que importa? Ah, meu cliente ele, ele, ele é mão de vaca, ele quer gastar pouco. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer um X Tudo a R$ né, Não vou fazer o. Um, um, um sanduíche gourmet de 30 reais do El Bravo eu vou fazer o um x-tudo de 8 reais do Gugu, por quê? Porque eu entendi que o meu cliente ele busca preço baixo, então a minha estratégia é a estratégia de preço. Qualidade pode ser outro critério, e às vezes tem alguns critérios desses que vão ser combinados e alguns são impossíveis de combinar. Não é que são impossíveis, é, é muito difícil combinar. Se você conseguir combinar, você vai estourar de fazer sucesso, mas é muito difícil. Como, por exemplo, preço-qualidade. Dificilmente você consegue entregar mais qualidade com um preço mais baixo. Quem consegue isso ganha o mundo, né? pensando em concorrência que busca lucro. Mas, por exemplo, disponibilidade alguma estratégia de disponibilidade. Uma é a Coca-Cola, por exemplo. A estratégia dela não é preço, a Coca-Cola não é mais barata que os outros. Mas ela é uma, uma estratégia de disponibilidade. aonde você olhar, tem Coca-Cola. Até onde você não quer. Né? Porque a estratégia dela está em todos os lugares. Está presente. Então, o sistema de distribuição da Coca-Cola é um dos melhores sistemas de distribuição de refrigerante do mundo. É, a Pepsi não consegue. No Brasil, por exemplo, não consegue concorrer com a Coca-Cola. Não é porque a Pepsi é pior. Não, lógico. Agora eu vou gerar uma briga aqui que tem gente que gosta de Pepsi, tem gente que gosta de Coca. -Cola. Mas tudo bem. Eu acho as duas muito parecidas. Se você me der uma ou outro não vou saber qual é. Então, eu, eu não sou um... Fã nem de Coca-Cola nem de Pepsi. Para mim, refrigerante, tudo é bom. Até agora, não. É, sodinha também. Mas por que a Coca-Cola tem mais sucesso que a Pepsi, principalmente, principalmente no Brasil? Porque o Brasil é muito difícil de logística. Nós temos problemas grandes de logística. A Coca-Cola é muito boa de logística há muitos anos. Na verdade, não é ela que faz a logística dela. Existem empresas é, que atuam no Brasil há décadas, talvez século. É, que desenvolveram uma redistribuição que nenhuma outra fabricante refrigerante conseguiu desenvolver. Então, a Coca-Cola, ela criou por estar há muito tempo no mercado, mas não é ela. Tá? Existem várias empresas que são empresas brasileiras que criaram essa redistribuição para a Coca-Cola no Brasil, fizeram um trabalho muito bom. E ela tem uma estratégia de disponibilidade. Ela não quer ser assim, preço baixo, qualidade da Coca-Cola, que eu falei Coca, Pepsi, Guaraná. É... Mas ela é isso, é a disponibilidade. Só voltando então, é, outros critérios né, de, de estratégia. Você pode escolher confiabilidade. Ah, eu é, vamos dizer, eu abri uma conta em banco. Qual banco você prefere? Ah, eu tenho um banco aqui que é um banco local, que é, foi aqui criado em Varginha por uns empresários daqui, e tem o Banco do Brasil, que foi criado por Dom Pedro II. É, ele é assim, bom. <laughs> Estratégia do Banco do Brasil, nas propagandas dele, não vai ser falar que é um banco moderno, versátil, flexível, vai falar que é um banco que foi criado por Pedro II. Eles não falam que são, mas eles falam que tem 200 anos e tem. Né? Então é um banco que confiável, é a palavra, né? Diz, mais próxima de Banco do Brasil. E confiável, é isso aí. É, velocidade do serviço. Quem é que está preocupado com velocidade quando vai num bistrô com música ao vivo, à noite, com a namorada? Não quero sentar, comer e sair correndo. Mas se eu for no, no shopping, no, comer um, um hambúrguer, se eu quiser comer um, um restaurante aquilo no centro da cidade, eu quero velocidade. Eu quero chegar lá, eu não quero ter fila para servir, não quero ter fila para pagar no caixa, eu quero ter velocidade de serviço. Então essa é a minha estratégia. Minha estratégia não é. Então, para isso, muitas vezes, eu, não, eu vou deixar outras coisas de lado. Flexibilidade, né? Comida aquilo é flexível. Big Mac não é. Chega lá e eu quero um Big Mac, mas eu quero que você coloca, é, aí, por exemplo, um filé de. Um pedaço de picanha no meu Big Mac. Não vai ter, vai ter aquelas opções que estão lá. É né? variedade de serviços também. Aí tem uma série de coisas que a gente, né? eu tô aqui é, me detendo demais nisso. Na verdade, acho que todo mundo já entendeu o que, que eu tô falando. Então, quando você estabelece qual é a sua estratégia, eu vou trabalhar com essa estratégia: né? exclusividade, Clubhouse. Você não tem uma conta no Clubhouse, ah, você não foi convidado, você não tem um iPhone. <laughs> Isso é uma estratégia que funciona muito bem. Todo mundo falando de Clubhouse. É provavelmente, isso estou falando isso agora é em março de 2021. Provavelmente, isso em dezembro de 2021, ninguém vai lembrar mais que é Clubhouse. Mas durante algum tempo, isso foi uma estratégia de exclusividade que funcionou é, muito bem para essa empresa, para essa organização. Vai continuar funcionando é, durante quanto tempo? É igual a água na areia. Daqui a pouco tem um monte de serviços que fazem a mesma coisa e não exigem que você seja convidado por alguém, não exige que você tenha um iPhone. E aí pronto, acabou o encanto, né, porque a estratégia era essa, vamos ser exclusivos, vamos chamar o Elon Musk para criar aí um, uma sala. Bom, então tudo isso, e aí tem né, todos esses itens, disponibilidade de estoque, então você pegar é, principais componentes do valor percebido pelo usuário, né, o VPU é valor percebido pelo usuário, isso é muito importante entender é, é, essa questão do valor, e aí a gente tem. É, duas linhas de um supermercado A ao supermercado B, e isso a gente percebe né, claramente nos supermercados: existe é, isso, né, essa diferenciação. Alguns vão ter mais foco na disponibilidade de estoque, outros vão ter na variedade de produtos, né, alguns vão ter na ter localização, outros vão ter no estacionamento, né, outros na imagem da marca. Né, então você vai ter diferenças em que alguns vão investir mais. Ah, por que, que eu tenho que ter? Por exemplo, um estacionamento legal e o outro supermercado não precisa. Ah, porque o supermercado de bairro, as pessoas estão passando rapidinho né, e precisam parar o carro para comprar alguma coisa embora para casa de carro e tal. É, outros supermercados, eles vão viver das pessoas que transitam a pé ali ao redor do supermercado, então eles não precisam ter um estacionamento grande. É, a localização, por exemplo, pode não ser importante. Qualidades né, das instalações. Ah, tem supermercado aqui em Varginha, por exemplo, que é um lixo. Né, que é, mas o preço é bom. E aí as pessoas vão lá porque o preço é bom, mas o, a aparência é ruim, o local é, é esquisito, é adaptado, não é planejado, então você não tem ar-condicionado, não tem nenhum conforto, mas o preço é bom. Então a estratégia que eles escolheram é essa, e aí é tentar, tentar entender: existe cliente, usuário, né, que, que vê valor nisso que você está oferecendo, né, Velocidade dos caixas, o serviço de orientação aos clientes, isso tudo pode ser. Um supermercado pode ser muito importante, o outro não é. Né? Então, entrega, entrega em casa. Em Varginha, por exemplo, todo mundo tem que fazer entrega. A maioria dos supermercados de cidades do porte de Varginha não faz entrega. É, mas aqui é um, é um hábito tão comum né, que não tem como. Né, de você falar assim, ah, vou entrar no mercado de Varginha, mas nós não vamos ter entrega. Aqui é só, você tem que vir buscar e levar para casa. Isso pode ser uma estratégia perigosa dentro do ambiente. Porque lembra a história do ambiente, né? Eu tenho que ler o ambiente para enxergar o que é valor para as pessoas. Se as pessoas acharem que o valor para elas é a entrega em casa, não adianta eu brigar contra isso. É, a não ser que eu consiga oferecer um outro valor para ela que compense esse. É, é, mas não, não é tão fácil assim, você mudar os hábitos e a visão das pessoas. E aí a gente está com né, o valor é, e preço percebidos, é aquela história, né? Uh, você deve sempre buscar aumentar para o lado esquerdo, superior... O valor percebido, quanto mais as pessoas perceberem o valor, melhor ainda, mas sem aumentar o preço, né? E não é o caso nosso, muito da maioria dos serviços públicos, né? Mas quando você a pessoa acha que o preço, e aí o preço, quando eu falo preço também, existe um custo que não é sempre o preço, né? Um serviço público gratuito, por exemplo, né? É, mas nem todos os serviços públicos são gratuitos, né? Mas vamos pegar um serviço público gratuito tem um custo, né? Que é o custo de. Ter acesso ao serviço. Se eu tiver um serviço que é difícil demais ter acesso, é o seu custo. Ninguém quer ter esse custo. A não ser que o valor que eu vou receber seja muito alto. Eu entender esse valor. O valor é muito alto, poxa, então o custo é alto também. Tem um equilíbrio. Desculpa. Mas não pode haver esse desequilíbrio. Né? Lógico, não pode haver esse desequilíbrio em relação às pessoas perceberem que o custo é muito alto pelo pequeno valor que eu vou receber. Por aquele serviço, por aquela operação de serviço. Então existem. Bom, a fórmula, como é que a gente formula né, o desenvolvimento da estratégia? Os impulsionadores da estratégia incluem as capacidades operacionais existentes, aquilo que eu já tenho dentro da minha organização, infraestrutura, as operações que eu já faço, ou as novas habilidades ou tecnologias que se tornaram disponíveis ou foram desenvolvidas. Então a gente tem que estar o tempo todo olhando ao redor e vendo o que está sendo criado. ou Hoje tem um jeito mais fácil de fazer hoje tem um jeito mais barato de fazer as coisas, hoje tem um jeito mais confortável, com menos custo para o usuário, né, então poxa, algo que a pessoa tinha que deslocar para poder receber um serviço, agora eu posso oferecer pelo aplicativo, ótimo, é isso que as pessoas querem, comodidade e tal, nem sempre, mas na maioria das vezes assim. As necessidades das pessoas mudam, né, as necessidades mutantes dos stakeholders, dos, dos interessados, né, naquelas atividades, as atividades dos concorrentes também, as necessidades mutantes dos clientes, usuários, tudo isso vai, é, te impulsionar a formular um desenvolvimento de novas estratégias. Então, o desenvolvimento da estratégia é um processo interativo que deve resultar em uma estratégia consistente e coesa, né, que eu possa né, saber para onde eu estou indo, lógico que eu vou fazendo as adaptações ao longo do tempo para che poder chegar lá. Então, estão aí os impulsionadores né, da, dessa estratégia, as necessidades dos stakeholders né, que desenvolvem os objetivos corporativos as atividades concorrentes as impulsionam né, você entender melhor o ambiente cada vez que o ambiente muda as necessidades do cliente impulsionam a sua mudança no conceito de serviço o reposicionamento dos concorrentes também vai mudar os seus indicadores o que, que alguns indicadores que eram importantes não são mais agora eu tenho que desenvolver novos e as metas têm que ser revistas novos serviços e habilidades também né, elas geram novas Operações, e aí, tudo isso vai chegar de novo lá. E para isso, você precisa ter uma liderança visionária, uma liderança, gestores que enxerguem tudo isso e que não só promovam o processo, a mudança de, proce de processo, desculpa, mas é, pensando em mudança evolucionária e revolucionária. Re então, a mudança contínua, frequentemente denominada de kaizen, que a gente já falou antes também, que é do japonês. Vem lá do Toyotismo, que é a melhoria contínua, né? É o, o conceito de melhoria contínua chamado de Kaizen é, deve ser buscado sempre, né? Porque é uma mudança evolucionária, é uma abordagem de sempre buscar uma, melhor, uma forma melhor, nem que seja um pouquinho melhor do que a forma anterior de fazer. Então eu vou buscando a mudança contínua, também chamada de inovação incremental para melhoria e sinônimo de conceito de gestão da qualidade total. Então, eu vou sempre buscando, buscando a qualidade total nas pequenas melhorias. E a mudança radical, que é a revolucionária, né, é uma abordagem revolucionária que envolve não apenas os processos corretos, mas a sua total reinvenção ou até a reengenharia. É olhar para tudo que eu tenho aqui e falar nossa, vamos mudar isso tudo, vamos chacoalhar isso tudo e recriar, né, fazer tudo novo. Então, quem consegue fazer... É isso é uma liderança visionária, é um gestor que consegue enxergar as oportunidades né, para mudar processos, pessoas, transformar cultura, para partindo de um serviço atual, chegar numa visão do serviço futuro né, que, logicamente, vai ser conduzida por essa liderança, né, e aí esse papel do líder é esse: é conduzir a mudança e comunicar e entusiasmar e motivar é, as pessoas para essa mudança, motivar todos, né, não só os funcionários, mas os clientes, os usuários, né, os stakeholders. E aí você tem alguns componentes-chave da, da gestão da qualidade total, né, total quality management, que é, né, você tem que ter uma cultura de gestão da qualidade, uma cultura de qualidade dentro da organização, o cliente ali no centro que ele é fundamental, e a organização é, tem lá os seus problemas, tem que ser resolvidos, isso vai ser feito através de interações entre as pessoas, os sistemas, usando mensuração né, de, de, de indicadores, de números para você entender o que você precisa mudar e logicamente comprometimento feito através dessa liderança de alguém que motive né, para as mudanças e tudo isso tem que estar tá muito é, integrado numa cultura de qualidade que é algo que é a responsabilidade do líder, né, do gestor de trazer isso e importante, importantíssimo, né, é manter essa estratégia em andamento, porque muitas vezes uh, se faz todo um planejamento estratégico, eu crio lá um planejamento, faço um plano muito bonito, né muito legal, caderno ele em espiral, <laughs> e faço um lançamento, uma, uma reunião de lançamento do nosso planejamento estratégico, e depois aquilo vai para uma gaveta, né, e, e ele é deixado lá, e daqui a alguns anos alguém abre lá e fala assim, nossa, olha só o que a gente estava pensando em fazer e não fez, né? Então, não só você manter a, a estratégia, né, porque a estratégia não é um plano, não é só um, um, um papel né, encadernado, um, um livro encadernado, ou um PDF, mas é você manter a comunicação constante, continuamente checar se você está indo em direção à sua estratégia, rever os seus planos, rever os seus indicadores né, da organização. Para saber qual é está sendo o seu progresso né, e a coesão entre todos os componentes do sistema. Porque às vezes, alguns setores estão indo muito bem, outros não estão indo porque né, não entenderam essa comunicação da estratégia. E aí, lógico, observar não só internamente, mas observar externamente o ambiente né, mutante, constantemente mutante, onde a organização está inserida. E esse é o assunto né, dessa semana, da gente falar sobre. A estratégia de serviços, a gente continua na semana que vem, vamos falar sobre cultura de serviços, né, tão importante né, quanto estratégia, a questão cultural. Cultura cultural, é cultura organizacional, né, que faz parte, de, provavelmente você já ouviu disso lá em Teoria das Organizações, como um elemento fundamental é, da administração é a cultura organizacional, então, estratégia de serviço encerrado hoje até a próxima aula, a próxima semana. Espero que tenha gostado e entendido. Mais importante que gostar é entender. <laughs> Se não entendeu, me dá um toque, me chama lá para a gente fazer um tira dúvidas. Até a semana que vem. Musiquinha de fechamento. Nananana.